Tem muita ah. coisa a se desenvolver ainda. Para né? descobrir, né? Porque a gente sempre usa as mesmas espécies, né? uhum. os mesmos gêneros. O que, que a gente usa? É tricoderma, bovéria, bacilos o que é excelente. É bom que já está consolidado, que é, já, a gente já sabe como é que funciona no mercado. Mas a gente tem uma diversidade enorme de micro por que, que a gente não usa essa diversidade, principalmente aqui né, no Brasil, é a nosso favor? Uhum. Então, a gente está estudando exatamente esses é, micro-organismos não convencionais, uhum. que não, não existem no mercado. Na verdade, eu, eu estudo uma bactéria que chama metilobactério. E aí, teve uma empresa que trouxe agora, faz dois meses que lançou. Um produto à base desse microorganismo. Pode aí, falar aí. A metilo. Pode falar a empresa? É, pode falar. A Corteva. A Corteva trouxe. Eu esqueci o nome do produto comercial. Mas chama-se é, Esqueci o nome da espécie também. Mas ela aumenta a fotossíntese, deixa uhum. a planta mais verde promove crescimento. E fixa nitrogênio na folha. E aí, alguns ficaram tristes, que, tipo, ah, a gente estava trabalhando tanto tempo com essa metilo e agora a Cortel foi lá e lançou, e é uma grande, né? Na verdade, ela trouxe de uma... De uma importou de, de outra empresa. E eu achei ótimo, porque abre portas isso, Sim. né? O nosso é outra espécie, mas como já tem esse gênero, para o mapa, eles já não vão achar que é um, um patógeno, algo exógeno. Então, eu acredito que que ajuda. Porque tudo que é diferente tem esse entrave é, regulatório. Tudo hum. que é uma espécie diferente, você tem que provar que aquilo não é um patógeno, que não é um problema ambiental. Hum, hum. Bacilos, os bacilos que, que a gente já tem descritos, é bem mais tranquilo né, de, de registrar. Sim. E esses diferentes são, são um pouco mais chatos.